tut mir leid aber es, es, es tut mir wirklich im herzen leid aber wenn wir dafür den preis zahlen dass wir todeszahlen von tag am tag 590 menschen haben dann ist das nicht äh, akzeptabel aus meiner sicht und deshalb müssen wir da und wenn die wissenschaft uns geradezu anfleht, vor Weihnachten, bevor man Oma und Opa und Großeltern und ältere Menschen sieht, eine Woche der Kontaktreduzierung zu ermöglichen, dann sollten wir vielleicht doch noch mal nachdenken, ob wir nicht irgendeinen Weg finden, die Ferien nicht erst am 19. beginnen zu lassen, sondern vielleicht schon am 16. Was wird man denn im Rückblick auf ein Jahrhundertereignis mal sagen, wenn wir nicht in der Lage waren, für diese drei Tage noch irgendeine Lösung zu finden? Obviamente, temos um momento, uma crise, uma pequena crise, né? O um, mundo me entender muito mais fantasia a questão do coronavírus. Obrigada de, a todos. Depois da facada não vai ser uma gripezinha que vai me derrubar, não, tá ok? O número de pessoas que morreram de H1N1 no ano passado foram na ordem de 800 pessoas. A previsão é não chegar a essa quantidade de óbitos no tocante ao coronavírus. Quem é oh, de esquerda, toma cloroquina, Quem é de esquerda toma tubaína. Ah, é, cara, quem fala de eu, eu sou coveiro, tá vendo? <laughs> não sou coveiro. No meu caso particular, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho. O que é que eu faço o quê? Eu sou messias, mas não faço milagre. Lamento os mortos, lamento. Todos nós vamos morrer um dia, aqui todo mundo vai morrer. Não adianta fugir disso, fugir da realidade. Tem que deixar de ser um país de Maricas. Me permite falar um pouco do governo, porque ainda estamos vivendo um finalzinho. De pandemia. O prefeito falou que cura a covid com ozônio. Com aplicação de ozônio. Não perguntou onde é a aplicação. Tinha muita gente indo para né? lá tomar. Estou com covid. O Tribunal Penal Internacional de Haia começou a examinar, a avaliar uma denúncia. De genocídio, denúncia contra Bolsonaro. No Brasil, a cassação de mandato de Bolsonaro é um tema que se arrasta há 21 anos, desde 1999. É possível escolher até as várias etapas desse atraso. Bolsonaro, presidente, já deveria ter sido deposto por crime de responsabilidade. Motivo dá até para sortear. O mais grave deles o que AIA, o Tribunal Penal, começa a examinar agora, incitação ao genocídio. Mais de 180 mil mortos, e a cada leva de cadáveres, uma frase irresponsável, um gesto, uma ação criminosa. O deboche diante da dor de tantos que perderam os seus, e a irresponsabilidade de tantos que o cercam. Há dias, aglomeração com Pazuello, ministro da Saúde, festejando. Festejando em meio a 180 mil mortos. Cantoria com Zezé Camargo ao violão e voz, sem máscaras. Na mansão do governador da capital do país, Ibanez Rocha, que já teve Covid, assim como Pazuello. Mansão no Lago Sul, em Brasília. Comprada por modestos 23 milhões de reais, a mansão não a capital. Nessa festa, Pazuello na casa dele e 180 mil mortos. Infelizmente, este não foi o último baile da ilha fiscal. Será que Zezé de Camargo cantou evidências de Chitãozinho e Chororó? Vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Evidências não faltam. Vamos à penúltima. Sempre será a penúltima. A Agência Brasileira de Inteligência, ABIM, produziu dois relatórios para orientar a defesa de Flávio Bolsonaro, o 01, no caso Queiroz. O fastudo dos Bolsonaro. A BIM, comandada por Ramagem, o delegado que Bolsonaro tentou enfiar na direção da Polícia Federal e que foi barrado pelo Supremo. O que Bolsonaro busca? Acobertar os rastros de Flávio Bolsonaro e da família no Rio de Janeiro? Nisso tudo, o general Augusto Heleno chefiando o Gabinete de Segurança Institucional, o GSI. O Supremo Tribunal nesta semana está cobrando explicações da BIM, do GSI, do governo. Para onde se olha, não faltam rastros dos Bolsonaro. Os cheques para Michele, as rachadinhas para a família e aquela dinheirama inexplicável, a fantástica fábrica de chocolates de Flávio 01, os 51 imóveis, o nepotismo, mas não apenas. O finado capitão Adriano, o escritório do crime e sua imobiliária ilegal na zona oeste do Rio de Janeiro. O vizinho Rony Lessa, a milícia, os milicianos. Apenas imaginem: o Lula ou Haddad ou Ciro Gomes com tais evidências e com tal família nas costas. Motivo para a cassação já existia Há 21 anos, quando numa entrevista para a Band no Rio, o então deputado federal Bolsonaro defendeu a seguinte lista: torturar o presidente do Banco Central numa CPI, dar um golpe de Estado, fechar o Congresso e fazer uma guerra civil e matar pelo menos 30 mil, a começar pelo então presidente da República Fernando Henrique Cardoso. Foram sempre imaginados em que lugar do mundo um deputado que dissesse isso não teria sido caçado imediatamente. Ali mesmo, ou anos depois, quando disse a deputada Maria do Rosário que não a estupraria porque ela não merecia. Ou quando numa sessão na comissão da Câmara dos Deputados passeou com um cartaz sugerindo a um outro deputado queimar a rosca. Por que não foi cassado nesses anos todos? E por que agora Bolsonaro não sofre um processo de impeachment se lá já estão na Câmara mais de 50 pedidos? Porque pesquisas como a do Datafolha nesta semana o mostram com índice de 37% de ótimo ou bom, mais de um terço do país? Também, mas por bem mais do que isso. Não sofre e não sofreu antes, durante e agora? Por cálculos políticos e por covardia. Por exemplo, medo atávico de mexer com militares. Medo de milico, fruto das intervenções militares, diretas ou indiretas, ao longo da história. Nos últimos anos, há pouco, o então comandante do exército, general Vilas Boas, por duas vezes ameaçou publicamente o Supremo Tribunal Federal. E o Supremo, como se dizia antigamente, então afinou. E o fez com apoio ou omissão de grande parte do baronato da mídia. O objetivo à época era claro: impedir que Lula pudesse vir a ser candidato à presidência da República. As polícias militares, segundo a Constituição, são forças auxiliares do Exército. E o que são? O que têm sido as PMs? Madrugada do sábado, agora, Belfort Roxo, Rio de Janeiro. Edson e Jordan, 20 e 18 anos, passeando de moto e são mortos por PMs. Por quê? Por nada. Porque matam e não acontece nada. As PMs são guardas pretorianas dos governadores, são forças políticas espalhadas. Por todos os municípios e são fontes de informação dos governadores, que das PMs tantas vezes têm se tornado reféns. Covardia também, infelizmente, no Supremo Tribunal, mas não é o caso de vários dos ministros. Lewandowski, por exemplo. Que Datavenia, como dizem eles, nos últimos dias, já de saco cheio, deu 48 horas para os genocidas responderem sobre vacinas. Responderam nesta terça, não tiveram o que dizer. Ainda o Supremo, por que o STF não vota? A suspeição ou a não suspeição de Moro quando era juiz e julgou Lula. Não vota por cálculo político, e neste cálculo embutida também está a covardia. Cálculo político e medo da opinião pública, a opinião pública, seja de que lado for. Bolsonaro, como todo pata, seja psico ou sócio, desconhece limites. A caminho de 200 mil mortos, o que mais é preciso para deixar isso claríssimo? Mas Bolsonaro tem faro, intuição política natural e faz suas apostas. Aposta na capacidade, sua capacidade tão rara, de atrair e representar ressentidos, frustrados, recalcados de todas as matizes e classes sociais. Bolsonaro aposta e apostou também na morte. Intuiu e dirigiu contra governadores e prefeitos as consequências e pressões que viriam com a longa quarentena. Aposta essa paga com milhares e milhares de mortos. Genocídio mais do que suficiente para tribunais, o que dirá impeachment? E ele segue apostando no medo, na morte, nos ingênuos nos desavisados apostando nos que neles se enxergam como semelhantes faça ele o que fizer um daqueles fatos fortuitos na hora de astros e desastres anunciados pode mudar esse cenário mas impeachment com Rodrigo Maia esqueçam muito menos as vésperas fevereiro da sucessão nas presidências da câmara e do senado em várias das situações, Rodrigo Maia se porta, se portou bem. Ou pareceu, parece se portar bem diante do que é o poder do outro lado da avenida do Congresso. Maia não deixa também de parecer, tantas vezes, um oportunista, vendendo a imagem de equilibrado, de homem confiável ao o, -O mercado ao dinheiro grande. Que falemos com clareza foi quem decidiu a parada no farsesco impeachment de Dilma. A época, enquanto os grandes bancos não deram o sinal verde, as gangues no congresso não obedeceram outras gangues que nas ruas tangiam inocentes, ingênuos, desavisados e corruptos de empresários, a partidos e líderes. Mas não só também os financiados por dinheiro estrangeiro, como por exemplo os moleques do MBL. Dinheiro da Fundação Atlas, dos bilionários irmãos Koch, conhecidíssimos financiadores de movimentos de direita mundo afora. Grana também de O O Mercado, narrou Bruno Abudi na revista Piauí. Reportagem O grupo da mão invisível a 3 de outubro de 2017. Pelo menos 158 funcionários de instituições como Banco Safra, XP Investimentos e Merrill Lynch. Reuniões e depois doações para figuras como o fascista da mamãe Kim e outros do mesmo tipo. Isso enquanto demonizavam os sindicatos, recebiam dinheiro Externo e atacavam os mortadelas. Aquilo foi uma etapa prévia para o desmonte de direitos trabalhistas, previdenciários, etc. Pregavam modernizar a velha e embolorada CLT. Ok, mas enfiaram o que no lugar dos direitos capados? A uberização e a sarjeta? As filas com milhões de desempregados, com pedintes se amontoando pelas ruas do Brasil. Um país com 70 milhões de pobres e miseráveis. Nojo, asco, ver certos economistas vomitando regras, teorias, certezas enquanto se empanturram de dinheiro no o-o mercado. Enquanto ajudam a manter ou trocar de discurso a cada vez que erram. E como erram, percebem até os leigos. Quanta farsa! A chamada midiona agora quase toda quebrada. As empresas nunca seus riquíssimos tonos. Gente que desde sempre trama faz negócios com corruptos enquanto arrota discurso moralista de ocasião. Empresas com sócios regionais corruptos, corruptores, gangsters. E fingindo-se de limpos, como se todos fôssemos desprovidos de sentidos, incluindo-se nisso o olfato. E empregados sentindo-se patrões, com o discurso e práticas dos donos. Cumprindo, emulando ordens reais ou apenas imaginadas. Seja por caráter ou por covardia. Quantas e quantos em papéis porcos diante das teclas, câmeras e microfones construíram, ajudaram a construir com narrativa ou omissão o espaço, o caminho para essa aberração que é Bolsonaro, que é o seu governo? Agora se fantasiam de democratas, de defensores da democracia, da liberdade de imprensa. Isso quando já se ajustam as cadeiras, câmeras, teclados e microfones para 2022. Indo ao topo dessa longeva cadeia alimentar. A Globo, que agora busca fazer jornalismo em relação a Bolsonaro e seu governo. Com razões que lhe faltaram por décadas. Quando fez e desfez o que, como e contra quem quis. Hoje busca a transição de TV para Media Tech, com Bolsonaro fungando no cangote. Bolsonaro presidente é uma aberração. Quem diz isso é o mundo. Bolsonaro não ter sofrido impeachment e seguir como presidente é uma aberração. Bolsonaro é produto também de muitas apostas contra a política que levaram à escuridão. Então façam o que tanto cobram dos outros, o meia-culpa. Lembram? Escolhas difíceis, buscar equivalência entre o que não tem equivalência, massacre midiático contra adversários. Por anos, apoio político cego. A juiz e procuradores que claramente, à luz do dia, agiam ilegalmente. Foi assim que contaminaram instituições e que liberaram esse vale-tudo que estamos vendo. Expliquem como chegamos a essa aberração antes de saltar para o pedido de impeachment. Impeachment de quem, por ação ou omissão, ajudaram a eleger.